Quis continuar a evoluir, exatamente, passou para o Campeonato Espanhol. Bola para a seleção portuguesa, aqui com a Espanha a subir na marcação, a tentar não deixar a seleção portuguesa jogar. É que a Espanha defende. Olha, muito bem. Agora com Xavi a cair, manda levantar Carmazzi. Contra-ataque espanhol, atenção, e o gol! É régua, esquadro, que acontece o golo da Espanha, uma transição rapidíssima e a conclusão do jogador da seleção espanhola, Nil Roca. Foi Portugal entra dentro da área, não consegue finalizar, a saída no contra-ataque é perfeita, regra esquadro, como estavas, como tinhas dito, e 1, 2, 3, passe e gol. Aqui a falha de marcação, a Nil Roca. A bola vem do meio para o lado direito. Aqui é o passe de Nil Roca para o lado direito. E outros mais alguns segundos, os corações de portugueses vão palpitando. Do lado espanhol também alguma emoção. Olhos nos olhos entre Gonçalo Alves e Carlos Grau. Olho para o cronómetro, 12:31. Estamos a meio da primeira parte. Esticada, golo! Marca o melhor marcador de Portugal, bola no ângulo, sem hipótese, saiu Carlos Grau na tentativa de encurtar o ângulo e a bola entra no ângulo superior esquerdo da baliza espanhola. Já como estamos habituados, o Gonçalo Alves tem um remate muito forte e quando lhe pega bem, ou o guarda-redes tem, adivinha para onde vai a bola, ou então é muito ganhar esta falta e que agora pode ter a oportunidade de passar para a frente do marcador. Foi aos 12:30, agora 11:24, concentra-se Gonçalo Alves, 77 contra o jogador da Espanha, pelo meio das pernas, e Portugal faz a remontada no jogo. Parece-me que foi metido entre a luva e o corpo, foi Gonçalo Alves mudou exatamente o sítio onde ia meter a bola. No primeiro mete no ângulo e aparece no segundo a bola entre o corpo e a luva e foi isso que aconteceu. É, eu fiquei com a sensação agora aqui é melhor. Bastante, exatamente. Aqui não tem ângulo. Toda a defesa portuguesa. E para a sorte de Portugal aqui a bola foi ao ferro. Insiste, Marque Grau, Nil Roca. Sérgio Aragonés cara a cara com João Souto a tentar desembaraçar-se e agora a entrar derrumpante, oferece o corpo à bola o jogador da seleção espanhola, uma segunda vaga e agora há falta ou não de Hélder Nunes e o gol, remate enrolado, a bola no ângulo superior direito e é uma grande explosão de alegria do lado dos imigrantes portugueses. É um remate sem hipótese, tentou lá chegar com um capacete, vamos ter a oportunidade de ver o lance que é dividido junto da tabela, esta já a parte final. Parece-me a mim que ele não vê a bola partir, vê a bola partir, ele pensa que a bola vai ser desviada por... elevadíssimo, e depois de dois jogos nas pernas durante estes dois dias é normal. Bola para Nil Cervera, a aguentar, a temporizar, agora sim encontrar Nil Roca, Sérgio Aragonés e grande defesa, recarga novamente o girão, alguma atrapalhação, ainda marca Grau, mas é uma parada de... Estão 8 minutos e meio decorridos da segunda parte, respira fundo, o esticado e o poste, e consegue recuperar, o que vai fazer Souto. Não chega a bola, fica na curta em relação àquilo que pretendia o jogador português. E agora o golo da Espanha. Marca David Torres a um primeiro remate em que a bola fica presa e acaba por ressaltar do corpo do jogador português. E depois David Torres cruzado. Repare como começa. Marca Grau contra Xavi e depois cruzado. Logo, sem hipótese. A reação do jogador espanhol é impressionante. Anjo Girão sem nenhuma hipótese. Faz David Torres muito forte. E assim agora Portugal complica mais as contas para Portugal com este segundo golo da Espanha. Agora exatamente. Portugal, se quiser passar. Exatamente.
livre direto para a Espanha. Marti Casas perante Girão. Aí está. O jogador espanhol agora muito, não passar. Muito bem, Girão. E Girão, muito bem. Como estava atualizado da nossa parte e por isso pedimos desculpas aos telespectadores. E grande gol. Confirma Xavi e acaba por marcar. Portugal está na meia-final e vai defrontar a Itália no jogo de amanhã, enquanto que, ou melhor, vai defrontar a Argentina. Assim é que está correto. Exatamente, porque a Argentina ficou em primeiro do outro grupo. É França, Itália e Portugal, Argentina. Desculpa, porque tínhamos aqui a atualização à nossa frente, o número de pontos, mas ainda não estava atualizado. E assim Portugal, claro que passa em segundo lugar, atrás da França. E o jogo está praticamente a terminar. Bola para a Espanha, bola para grande defesa. A defesa de Girão. E são 20 segundos. Ainda tenta de longe Portugal a vencer por 4-2, com dois golos de Gonçalo Alves, um de Helder Nunes e outro de Xavi. E a defesa de Girão a afastar. E a bola no ferro. A bola no ferro e cá está. É o ponto final, parágrafo. Portugal passa para as meias, deixa a Espanha para os... A atribuição dos quintos até o quinto ou oitavo lugar vai jogar amanhã com o Montreal. Exatamente.